Leo y Martín, Leo y Martín. Leo y Martín. Leo. Oh, pues vamos para caralho eso. Leo y Martín. Ah, pues para ei, Leo y Martín, sem demais delongas. Oh, impressionante. A gente vai chegar no último nome da chave, foi buscar o terceiro, foi buscar o segundo, foi buscar o primeiro e procurar o apresentador. Sério? Oi? Terceiro. Mickey e La 13, tá na casa ou não tá? Cadê o Mickey? Não, não vai. Mickey é o seu que tá. W.I. W.I. Começa a dar W.I. Então a gente vai fazendo uma moda aqui, ó. Interestelar. Ei. Aqui, ó, vai ser primeiramente a batalha, certo? Os MCs que estão na casa, certo? Primeiramente, La 13 e SB. SB, tá na casa? Então puxa esses MC pela orelha enquanto isso a gente vai fazer um beatbox com os animais. E essa é a 48ª Batalha da Armação aqui na Praia da Maçã, mostrando que o rap é compromisso. Valeu, galera. É, esse bem na linha. Ah, vou pegar a palavra. Então, já, era o que fazer. Pode voltar o seu. Ah, agora chegou tudo também, sim, impressionível. Eu tava na função, filho. Ah, na função, não. Tá, então quem que é o...